médico, inclusive, relatou que ele já viu casos em que a reação alérgica aconteceu 23 dias depois do paciente, não é questão, ter terminado um remédio. Então, se quiser aqui no meu canal trocar uma ideia, receber algum tipo de informação, conversar sobre moto, é meu canal. Meninas, meninos e outros, muito tempo sem andar de moto, galera. Algum dos grupos aí do WhatsApp que eu participo, o pessoal ficou sabendo, eu fiquei aí internado, tive um problema de saúde e acabou que ainda não estou totalmente recuperado, mas ajustando devagarinho. Eu tive aí, galera, acho que é importante compartilhar com vocês. Eu sou alérgico, já sabia, a um remédio, uma composição química de um remédio. E tenho nos meus documentos todos a identificação de que eu era alérgico a esse remédio. E eu tive uma crise muito forte de sinusite. E aí fui pro médico, tudo direitinho. Então o médico me indicou um outro antibiótico para eu tomar para combater a sinusite. Que eu tomei aí com prescrição médica, tudo certinho. Por consequência, tive uma reação alérgica grave, tive que ficar internado aí por alguns dias, tomando remédio para combater essa reação alérgica que eu tive. Para vocês, né? Primeiro que tomar remédio sem prescrição médica de forma nenhuma, por mais simples que seja o remédio, a primeira vez que eu tive reação alérgica, eu tive uma reação alérgica a um remédio que eu era criança e meu irmão mais novo estava tomando o mesmo remédio já há uma semana. Então, é muito arriscado. E dessa vez aí eu tive a reação alérgica, mesmo sendo um remédio que tinha prescrição médica, o médico sabia qual era o componente que eu era alérgico, então o remédio que ele deu era uma outra composição. Mas eu também era alérgico a este que eu tomei. E aí vocês falam, assim, quando você
você tem a reação alérgica logo que você toma um remédio, por exemplo, fica mais fácil identificar. A minha reação alérgica, ela aconteceu 5 dias depois de eu ter tomado, de eu ter terminado o remédio que eu estava tomando para sinusite. E o médico, inclusive, relatou que ele já viu casos em que a reação alérgica aconteceu 23 dias depois do paciente, não é questão, ter terminado um remédio. Então, às vezes a reação ela acontece de imediato, então fica quase que automático a associação da reação alérgica com um determinado remédio que você tenha tomado. Mas isso não é regra, então não é sempre que acontece dessa forma. Então, vale a pena ficar atento aí. Galera, então vai tomar remédio, fica atento aí à composição, lê a bula. As bulas de remédio hoje em dia são muito mais amigáveis para ler, então vale a pena dar uma lida antes, saber que tipo de reação um remédio pode dar antes de você tomar, porque se acontece alguma coisa com você, você já tá alerta, né? Já sabe se remédio pode dar, sei lá, diarreia, por exemplo. Então, se você tomou remédio e teve diarreia, já fica atento que pode ser algum processo referente ao remédio que você tomou. Então, não custa dar uma lida. No meu caso, eu fiquei com a pele toda vermelha, o corpo todo inchou, ficou vermelho, coçava absurdamente. Então é um tipo de reação mais comum aí de acontecer. Certo? Então, galera, valeu aí. Obrigado mais uma vez por estar acompanhando. Obrigado aos novos inscritos, tem muita gente chegando no canal. Um abraço a todos vocês aí. Vamos continuar aí na brincadeira. E para quem tá chegando agora aí e talvez sinta falta, porque já vi alguns comentários, na minha opinião, que eu desconsidero, porque não sabem de nada, que eu ando devagar, que eu não faço, que eu não pego o corredor a 100 por hora, né? Então, essas coisas que vocês estão acostumados a ver em canal aí do YouTube, que não tenho nada contra, mas eu não vou fazer. Então, se quiser aqui no meu canal trocar uma ideia, receber algum tipo de informação, conversar sobre moto, é meu canal. Tem uma moto 1000 cilindradas que eu uso para lazer, não uso para trabalhar no dia a dia, nada disso. Então, quando eu tô com vontade de andar de moto, eu tenho uma CB1000 que me dá o prazer que eu quero na hora que eu quero andar de moto. Fora isso, vai procurar outro canal, porque aqui a gente anda dentro do que é possível com uma moto 1000 cilindradas, curtindo. Então é isso aí. Valeu, obrigado, galera. Até o próximo vídeo.